Você se lembra do pedreiro que virou cantor? Pois é, o repórter Giovanni Azara levou o Léo Nascimento de volta ao canteiro de obras. Acompanhe. Hoje o Jornal do Meio Dia vai bater um papo com um artista muito especial. Nosso convidado é aqui, Léo Nascimento. Tudo bem, Léo? Prazer, tudo ótimo. Que honra estar aqui mais uma vez, né? Mas o nosso cenário vai ser diferente. Nós já gravamos com você no parque, no estúdio da TV, mas hoje nós trouxemos o Léo até uma construção, uma obra, para ver se ele ainda lembra dos velhos tempos. Só que tem um detalhe, você tá todo aí chique, arrumado, jeito de pinta mesmo de artista, cantor que você é. Não tem como pegar no pesado ali com essa roupa não. Não, mas espera aí, tem uma surpresinha para vocês. O Léo Nascimento era servente de pedreiro e viralizou em um vídeo em 2014 por ter a voz parecida com a do cantor Eduardo Costa. Coração despedaçado, a tristeza no olhar. Através do programa Domingo Legal do SBT, o ídolo ficou sabendo da história do fã e apadrinhou a carreira de Léo, que hoje trabalha só com música. Ele topou relembrar os velhos tempos do trabalho de servente. Mas será que ainda manda bem? Rapaz, já passou muito tempo e esse Léo Nascimento nada de aparecer. Eu acho que ele tá me enrolando. Eu acho que não tem nada de... Opa! Ah, parei! Ah, agora rapaz, sim! O que você tá falando de mim, rapaz? Nada, tá falando bem de você. Rapaz, eu vou te falar a verdade. O que você lembrou aqui? Essa roupa é a roupa que você usou no vídeo. Você tá brincando. Você lembra disso? Lembra, é claro. Rapaz, essa roupa tá guardada desde o primeiro vídeo na internet. Você nunca usou depois? Não, não, não. Exclusividade aqui pra vocês. Caramba. Vamos ver o que é que vira, porque assim, tem 5 anos aí que eu não ponho a mão na massa, mesmo pesado mesmo, mas eu acho que o moleque aqui ainda tá com a... Tem umas lembrancinhas aqui. Quem nos recebeu na obra foi o Marco Antônio, engenheiro responsável pela execução do prédio. E foi uma festa pra galera a presença do artista no local. Mesmo sendo proibido. E logo o engenheiro colocou o Léo pra trabalhar, transportando a argamassa. Aí, Bafá. Ah, Léo. Ah, vamos lá. Aqui, top! Olha só, Marco, você tá avaliando tudinho lá o Léo Nascimento, mas o que você tá achando do rapaz? Ah, leva jeito, né? Ainda manteve a prática aí. Não tá só no migué, não? Não, tá não. Ele tá compactando bem, né? Léo, conta pra gente como é que tá sendo essa experiência de voltar hoje na obra. O que você tá sentindo? Ah, cara, aqui tá a sensação que eu sinto aqui, gente, parece que eu voltei há 5 anos atrás, né, porque eu trabalho com construção. Isso aqui é coisa assim, ficou marcante na minha vida, eu não vou esquecer nunca mais. Léo Nascimento encantou a todos com o exemplo de superação e a humildade que mantém. É bom demais, né, o cara dar uma volta por cima. Bacana. Ele seja muito feliz aí na vida. Um exemplo. Um exemplo, né? E aí, Léo, você passou esse dia hoje aqui na obra, relembrando os velhos tempos? O que você achou? Rapaz, top demais, cara. Nossa, Deus, voltamos 5 anos atrás e... Cara, foi... Esse momento aqui vai ser inesquecível na minha vida, certo? Mas vamos fazer o seguinte? Ah. Vamos encerrar, então, essa matéria de um jeito bem bacana, com música, claro. Vamos lá. Trouxe o violão? Mas, rapaz... Então, vamos fazer o seguinte, vamos fazer... Uma apresentação, um show especial para os seus colegas aqui da... Fechou, vamos lá. Então vamos lá. E com vocês, Léo Nascimento. Hoje não quero fugir de mim. Essa dor do abandono. Tá difícil de esquecer. Palmas.
palmas para o Léo Nascimento, que foi visitar a obra bem na hora do almoço, né, senhor Léo? Tudo bem? Boa tarde para você. Tudo ótimo. Pena que eu não comi desse almoço, né? Mas bem que eu gostaria. E revendo aí seus colegas de trabalho, dá saudade? Dá saudade dos amigos, né? Dos amigos, porque a gente, querendo ou não, até hoje eu mantenho as mesmas amizades de antigamente. Todas as vezes que eu vou em Rondônia, a gente conversa, brinca, é a mesma coisa. Só não dá saudade do calorão, que é muito maior que em Goiânia, né? Quantos graus fazia aí você na obra? Então, eu já cheguei a pegar sol ali de 47 graus. 47 graus. E, assim, é um absurdo de calor. E agora no arzinho condicionado, fazendo shows por todo o Brasil, tem no Mato Grosso, tem em Rondônia, né? Rondônia, na agenda já. Exato, temos uma turnê grande aí em Mato Grosso. É a partir do dia 20, né? Dia 20 estaremos em Mato Grosso. E em Rondônia também. Vamos antecipar esse show pra gente. Vai se arrepender. Eita! Vai se arrepender quando perceber que entrou em uma fria. E o cara que tu ama usar de covardia pra fazer contigo tudo que tu fez comigo. Enquanto você canta, vai aparecendo o telefone para contatos aí para show e a gente vai cantar mais. No fundo do copo. Essa é boa. Essa aqui é pra quem é cachaceiro. Tive nos braços de outro, me deu um desgosto, e os meus olhos começam a chorar, e a companhia na mesa só era tristeza, tomando cachaça pra me consolar. Eu tô vendo a aliança no seu dedo, já casado, né? Sou casado, mas já aí... tem 8 anos. Oh, parabéns, e para os fãs você fez essa música, Eu Caso. Eu Caso, a galera gosta demais. Se você quiser, eu me amarro numa só mulher. Eu te amo e provo toda a vida. Eu caso com você, querida. Léo, no momento em que você estava na obra, veio na sua cabeça aquele exato minuto em que você foi cantar na obra e o que aconteceu? Que você nem esperava. Exato. Vale lembrar que eu nem fez se eu tinha. Eu não tinha página, não tinha face, tinha nada. Um amigo meu viu ali tocando e teve a ideia de gravar e postar na internet, no face dele. E aí sua voz muito parecida com o Eduardo Costa. Exato, chamou a atenção da galera e tal, e começaram a compartilhar. E com 3 dias tinha mais de 10 milhões de visualizações no Facebook desse meu amigo. E aí virou o Léo Nascimento, aí, recusando shows aí pelo Brasil. Léo, muitíssimo obrigada pela participação mais uma vez conosco. Obrigado, o espaço carinho. Sempre aberto, viu? Tamo junto, obrigado pelo espaço, obrigado... De coração. Tudo de bom, mais sucesso ainda para você.